Olá, para você que acompanha a programação da TV e da Rádio Câmara Bauru, nós abrimos agora mais uma edição do programa Espaço Aberto e, como o próprio nome aqui do nosso programa já diz, a gente está cedendo espaço hoje para a divulgação de artistas da cidade e da região. Nossa dupla convidada hoje é de Bauru, Guto Viani, aqui ao meu lado, Thiago, sejam bem-vindos. Boa tarde, boa tarde, TV Cana. A gente também apresenta aqui o Lucas, nosso músico aqui que nos acompanha nas entrevistas musicais aqui nos estúdios da emissora. Eu sou Lidiane Oliveira, nós temos os trabalhos técnicos de Fernando Castilho pela Rádio Câmara e Rafael Marobo pela TV Câmara Bauru. Eu queria que vocês me contassem, eu quero saber um pouco da trajetória e de como foi esse encontro do trabalho de vocês, mas que cada um me contasse como é que foi essa imersão no universo do sertanejo. Você fala aí, parceiro, primeiro? Vamos começar, né? Então, a primeira voz eu começo. Resume bem aí. Vamos lá, Guto. Eu já comecei a cantar faz 4 anos, mais ou menos. Comecei a cantar na noite, né? Comecei a fazer um trabalho mais efetivo dentro da música sertaneja. Na verdade, eu não almejava, assim, tanta coisa, e muito menos seguir uma carreira, assim, mais concreta, né? Mas as coisas, elas começaram a acontecer. Eu tinha outros projetos antes, e tava até com um projeto solo no ano 2015 para 2016. Mas eu sempre gostei de cantar em dupla, né? Como a gente veio dos bares, a gente tocava muito em boteco, assim, sempre tinha aquele lance da segunda voz. E até tava conversando no caminho agora com o Helder, com alguns cantores solos que a gente conhece, alguns amigos. Dificuldade que eles sentem pra cantar sozinho, né? Quando vai começar, a responsabilidade que tem e aquela coisa toda. E aí, ano passado, conheci o Thiago, né? Que ele já tinha também um trabalho sertanejo, que ele vai falar a história dele aí. Venho mais de trazendo a viola, né? Tendo esse resgate da música sertaneja, há muitos anos cantando nessa linhagem, né? Aí depois chegou um tempo para vamos dar uma modernizada nesse trem aí. Aí começamos a cantar, vim de uma outra formação, chamava Thiago Viola e Gustavo, né? Inclusive mandar um abraço com o Gustavo, grande amigo meu. E aí depois conheci o Guto e a gente fez essa nova formação e trazendo, eu levando essa pegada caipira, a gente também faz violas nos shows também, e aí juntou os caipira pop, e eu fiquei com a parte caipira, né? Legal. Orgulhosamente. O legal desse esquema que a gente montou aí é que a gente tenta ficar no paralelo, sabe? Não tão sertanejo antigo, e não tão modismo de agora, que tem alguma coisa assim, né, que a gente pode dizer. A gente tenta mesclar um pouco dos dois, então a gente fica naquele paralelo, não é nem dupla de violeiro e nem só dupla sertaneja moderna, a gente consegue agregar os dois mundos, trazer assim esse equilíbrio, né? E isso daí tá dando muito certo na cidade, né? O pessoal tá tendo uma boa, as pessoas estão vindo com uma boa aceitação, a dupla tá muito popular hoje, a gente tá muito feliz, até a gente não tinha noção de como que o nosso nome tá circulando na região, a gente vai em festas em outras cidades com artistas por aí, a gente chega, os próprios artistas grandes já conhecem a gente, já ouviram falar da gente. Então eu tava até falando pro Thiago, a gente não tinha tanta noção de como que as coisas estavam acontecendo e tal, né? E é legal, né? Porque, como eu disse, eu não almejava aquela coisa profissional, e hoje já não tiro mais a cabeça isso, né? Fico 24 horas, a gente fica movido à música, né? Assim, então. Graças a Deus, né, Guto? Não, a gente tá feliz pra caramba. É cansativo, mas é bom demais. Agora, é verdade que a parceria de vocês veio por acaso? Então. Como é que foi isso? Na verdade, eu tava cantando num lugar uma vez lá e achei o Thiago meio bonito. Você tá de brincadeira, Guto? Alô, cara. Vai ficar estranho isso aí, velho. Não, a gente tava tocando, o Luquinha sempre me acompanhou, ele me ajuda desde o começo, né? Ele e o Reinaldo, que é outro músico nosso, um grande amigo nosso, assim. E o Thiago não tava por lá e fez uma participação comigo. Ele fazia uma segundinha legal, eu falei assim, meu, tá. Ele tava meio querendo estar meio desanimadão, ele tem empresa dele também lá e a gente sabe como é que é. Acabamos, vamos fazer, começamos a fazer uns negocinhos juntos, começou a rolar. O pessoal começou a aceitar bem, as meninas já começaram a ficar ali, né, meio, né, que legal, os meninos vão juntar e tal. E aquilo lá, eu achei que foi muito positivo. Nós passamos pela fase de adaptação, né, entre o encontro desses dois mundos também, do sertanejo universitário, porque eu também não estava tão por dentro das coisas que estavam acontecendo na parte do sertanejo universitário, né? Eu estava me inteirando ainda dessa nova roupagem sertaneja. Aí, aos poucos, a gente foi. Se eu falar aos poucos, eu já tô até exagerando, porque foi muito rápido, não, né? Foi, na verdade, a gente já entrou, já começou a fazer show e as coisas aconteceram, graças a Deus,
para nós e assim estamos seguindo pela estrada. A parceria começou quando? Ano passado? Foi ano passado. Foi o ano passado. Vai fazer um ano. Eu não me lembro do mês certinho. É, não, vai fazer um ano. Mas já vai fazer um ano agora. Esse começo de ano agora faz um ano. Março. De muita intensidade aí. Foi um ano intenso, né? Assim, bastante trabalho, bastante shows. Clipe, música clipe, nova. Visibilidade nova. Aceitação muito positiva. Então foi uma coisa assim que foi aquela cidades contratando a gente pra tocar, né? E a gente ficou meio assim. E agora a gente tá com aquele vários projetos pra dar continuidade, né? O andamento ser mais correto, né? Porque a gente sabe como que o meio musical ele é concorrido e rápido, né? De repente dinâmico, as coisas mudam assim, né? Exatamente. Agora o Thiago comentou sobre o universo do sertanejo universitário e agora vocês têm esse trabalho como violeiros ou com a viola, né? Misturando todos essas tendências. Como é que é a receptividade do público? Porque o sertanejo universitário domina uma parte do público hoje, né? Olha, eu costumo dizer que a viola é a responsável por tudo, né? E o pessoal que ouve o sertanejo, sempre quando você traz essa viola, que é o ingrediente matriz, vamos dizer assim, tem muita aceitação. O pessoal gosta bastante. E graças a Deus, gente, que nem o Guto estava falando, a gente está conseguindo fazer o bom equilíbrio desses dois mundos, né? É porque a galera que curte sertanejo mesmo, curte sertanejo, é um público bem específico. Pode parecer que não, as pessoas elas acham que hoje em dia o sertanejo domina muito, mas na verdade o pop domina, tudo que é popular domina, né? Teve uma época que foi o pagode, teve uma época que foi o próprio pop rock, né? Que eu lembro que na minha no meu período de adolescência, você tinha muito pouco sertanejo, que você ouvia muito pouco, né? E então eu falo assim, principalmente no interior do estado de São Paulo, interior do Paraná, Mato Grosso, a gente vê muito daí pelo crescimento que está tendo. O pessoal que é sertanejo mesmo das cidades pequenas, que ouvem sertanejo desde pequeno, eles gostam de ouvir música sertaneja. E eu acho que hoje o sertanejo ele tá voltando a ser sertanejo de novo. Porque teve a época do modismo, né? Que é legal, bacana pra caramba, porque eu acho que tudo tem que se modernizar. Descaracterizou um pouco a música sertaneja e agora ela tá tomando. Mas ela tá voltando. Não. Então, assim, eu acho que não tem como a gente fazer música sertaneja igual antes, hoje em dia mais. Né? Mas a gente tem que fazer aquilo que rola realmente, né? Então a gente tenta brincar com aquilo que seja mais caipira possível. Porém, você consegue tocar coisas antigas assim e você vê que a galera curte. Então, isso que a aceitação talvez tenha sido bacana, porque a gente não faz, né, nem aquela coisa maçante, só sertaneja, viola, que não sei o que, que às vezes tem pessoa que não gosta de ficar ouvindo, gosta de ouvir 3-4 músicas na viola, não quer mais ouvir aquilo ali, entendeu? Porque também dependendo da proposta, se a gente tá num show, num palco cantando, as pessoas vão com o intuito de dançar, então a gente tem que levar a viola no momento certo, para as pessoas curtirem naquele momento, aí a gente volta com a outra roupagem também. Eu acho que a viola também traz uma linguagem de simplicidade, né? E que por conta disso traz uma identificação muito forte para o público, né? Porque quem gosta de sertanejo são pessoas que desprendida de formalidade, né? É. Que mal vem cá, meu parceiro, aí, bom, é mais ou menos por aí. E assim a gente até tá forma de falar, né? Que a gente acaba até falando, né? Esse linguajar meio caipira dialético, né? Meio errado e na verdade a gente tenta não falar errado, mas acaba falando porque faz parte do dia a dia, né? Aquela brincadeira, o pessoal se sente bem falando desse jeito, aquele miolo ali, né? Acho que foi isso que foi fundamental, assim. E eu acho que a galera que tá partindo desse lado hoje, ela tá conseguindo achar um caminho. Eu acho que é um caminho muito, muito positivo, assim, pro nosso estilo de vida, né? Interiorzão, aquela coisa assim. Bom, a parceria começou em 2016. Vocês tinham um projeto chamado Boteco? A gente, como a gente tava dizendo, que a gente vem dessa linha, né? Do mais tradicionalzão possível, né? Tal. O boteco faz parte do sertanejo, né? Então você vai num barzinho, depende também do ambiente, mas por exemplo, você vai num bar sertanejo, você já, né, automaticamente você liga aquela jogada do boteco, o estilo de música que toca também, que eu acho que ele é muito interessante, né, Thiago? É boteco porque o Guto não sai do boteco, né, Guto? Fala a verdade. Não, é verdade. Não, é verdade. O pessoal, a gente gosta de ir nos barzinhos, assim, tomar, igual eu falo, né? Não tem nada melhor que você comer uma porção. Tomar uma cerveja gelada, uns aperitivos lá com as pinguinhas, né? Pra dar uma esquentada. E você tá ali sempre ouvindo música sertaneja, né? Então, faz parte de toda uma tradição, O nome do show era Boteco, em 2016, né? E tanto que toda a decoração do palco tinha toda essa caracterização, né? De boteco. Parecia que o pessoal tava ali sentado no boteco. Essa era a proposta que nós levávamos. Agora, em 2017, novidades vêm por aí.
Ah, a gente tá vindo com show novo, né? É, rapaz? Show novo. Dá pra contar, dá pra adiantar um pouquinho? Dá, claro. Não, a ideia é a gente vai continuar mantendo essa característica, né? É que no ano passado a gente já vinha fazendo, colocando nos shows, assim, algumas coisas, assim, relacionadas ao... Como é que fala, né? Ao arrastapé, né? Que a gente fala que, na verdade, é aquela coisa meio... dançante. As festas de antigamente que tinha, né? Isso. Os bailão, né? Que falava. Isso. O pessoal ia pra dançar e a sanfona comendo, aquela coisa toda que o pessoal curtia, que é bem do interior, bem coisa da gente ouvir os tios da gente falando, né, que tinha antigamente. E a gente percebe, assim, que a gente coloca muito um pouco disso nos shows, assim, a galera curte muito, né, no meio daquilo que a gente já se propõe a fazer. Então a gente falava assim, esse piseiro tá muito bom, né, que é o jeito que o pessoal fala, que o piseiro... Vamos pro piseiro. Aí ficou, Então a gente começou a trabalhar nesse projeto novo do piseiro, dos Caipira Pop, né, que é o... Projeto 2017 tá em cima tudo desse lance aí. E esse projeto, ele inclui alguns shows, ou shows o ano todo, e também a gravação de um DVD. Isso. A gente tá estudando aí, já começamos a alinhar já, né? Repertório, tudo já tá separadinho. Agora nós vamos começar a executar esse projeto. E antes do primeiro semestre já tá rodando. Eu acredito que... Bem antes, né? É, a gente tá... Num prazo limite, no primeiro semestre, já vai estar rodando aí. E que a gente vai estar trazendo também essa característica do piseiro. É. Né? Numa linguagem mais sertaneja de tudo que a gente tá falando até agora. Na verdade, o lance é brincar. O lance é brincar, fazer o povo se divertir, tomar a cerveja desse cegadinho lá e dançar bastante. Daí que a ideia é nossa, né? É se divertir. Bom, a gente está conversando com Guto Viani e Thiago aqui no programa Espaço Aberto, pela TV e pela Rádio Câmara, e já temos música no gatilho aí, trazendo para os nossos ouvintes e telespectadores, é o Safadão Made in Roça. É isso aí. Então, já foi em cima de uma brincadeira mesmo essa música, né? Na verdade, a gente fez de uma forma despretensiosa, né? Fizemos para brincar, na verdade, tem esse elemento safadão, né, que tá da moda, né, do Wesley Safadão lá no Nordeste, aí veio pro estado de São Paulo, veio aqui pro Sul, nossa, né, que eles falam que aqui é Sul, né, o pessoal lá do Nordeste fala que aqui é Sul, é, né? Pra tudo pra cá é Sul. É, tem sentido, né. Então é um Wesley Safadão, mas de Oliveira, aí a gente jogou pro esse lance aí do pessoal do Made in Roça, que já vinha do Lobé lá, né, tal, a gente fez e a música pegou bem, rapaz, tá tocando pra caramba aí, a gente tá feliz. Graças a Deus. Vocês podem dar uma palhinha então, claro, pra gente? Vamos. Então vou emprestar meu microfone aqui pro violão do nosso amigo Lucas, vamos lá então. Guto Viani e Thiago trazendo música aqui no Espaço Aberto. Vamos lá. Ah, nunca pensei que fosse machucar tanto o meu coração. Ah, e logo eu que sempre fui um cabra bruto, nunca me apegava não. Ah, desfez de mim só pra ficar com esse playboy que só quer te fazer sofrer. Mas não dá nada não, vou pegar minha charrete, lotar de piriguete, partir pro camarote. Eita nós, agora minha vida fica torta, já tá lotada de mulher minha carroça. Ah, sou safadão, made de roça. Ah, eita nós, agora no meu rancho o pau tora, sistema é bruto só na moda de viola. Ah, sou safadão, made de roça. Ah, vem que vem. Barretão já tá chegando, agora o bicho vai pegar. Pode vir que tô na pista, no esquema open bar. Eita nós, agora minha vida fica torta, já tá lotada de mulher minha carroça. Ah, sou safadão, meio de roça. Ah, eita nós, agora no meu rancho o pau tora, sistema é bruto só na moda de viola. Ah, sou safadão, meio de roça. Ah, sou safadão, meio de roça, neguinho. Guto Viani e Thiago aqui com a gente no programa Espaço Aberto. Obrigada pela presença. Eu queria que vocês deixassem contatos, site, canais de vocês, redes sociais, enfim, para quem estiver interessado em contratar o show de vocês. Com certeza. Tá certo. É, para acompanhar a nossa agenda de show, tem a nossa fanpage, Guto Viani e Thiago, né? Lá vai estar catalogado toda a nossa agenda de show. Fala bonito, todos, né, os nossos passos, né? Coisa linda. E vai ser um prazer para quem acompanhar. E também tem o nosso site www.gutovianitiago, né? Lá vai estar todos os dados. E para contratar o nosso show, é só ligar para a nossa produtora
98144-6682. Aí vai ter contato e a gente conversa. É isso aí, pessoal. Também ele pode estar. Na nossa página tem o clipe oficial nosso, que a gente gravou lá, que ficou bem divertido. O Helder fez parte lá, né, Helder? O Helder que tá com a gente aqui, acompanhando a gente aqui no estúdio. E ficou bem divertido, ficou bem e bacana. E com muita história pra contar, né? Muita história pra contar. Só não pode falar que a carroça quebrou, porque quebrou eu tava gordo lá. Quebrou a carroça. Quebrou, verdade. Mas tava bom, menina. Tinha costela e tudo laçando e pinga, rapaz, pra caramba. Mas nós bebemos mesmo, né? Ficamos bêbados antes lá, que nós ficamos bebendo antes da... Que tinha uma parte que tava no bar lá. O problema é que gravava, errava e tinha que voltar. Aí tinha que beber de novo. Aí tinha que beber de novo. Os outros achavam que era água. Os outros perguntam pra mim: você tá tomando água? Eu falei: era água mesmo. Pra você pergunta também? Pergunta pra você também. Também. Então, e o pessoal tem tanto na página lá o link direto, né? No site também, mas também tem um canal do YouTube que a gente tá começando a mexer nele, começando a colocar vídeos novos lá, e tem o próprio clipe lá pra galera assistir e baixar a música também. Pra baixar a música no site, tá disponível também o download. É isso aí. Mandar um abração pro pessoal lá, o Pacola, que tá sempre com a gente, rapaziada do Luquinha, né, Lucas, que tá acompanhando a gente em todos os lugares. Reinaldo aqui. Mariano. Nossa família. Carão Viane, nossa família toda aí. É isso aí. E sempre junto pela estrada. Os nossos fãs, né, rapaz? Tá cheio de fã aí, pessoal da fanpage tá acompanhando a gente lá também. Um beijo maravilhoso pra eles. Maravilha, então, Guto, Viane e Thiago. Lucas também com a gente acompanhando a entrevista. Gente, obrigado pela presença. Obrigado a você, Lidiane. Obrigado. Boa sorte. Rádio Câmara, Fernandão que tá aqui com a gente. É um prazer a oportunidade de estar aqui com vocês. E se Deus quiser, estaremos em breve aqui de volta. Obrigado, Thiago. Você também, rapaz. Obrigado você também, viu, Guto? Obrigada, pessoal. Obrigada a vocês também pela sintonia e até a próxima. Thank you.